Boa tarde. O programa Opinião hoje está em clima de carnaval. Afinal de contas, o Carnaval de Pirapora promete esse ano. E o carnaval terá um início mais do que empolgante. Teremos aí o Baile das Máscaras nesse próximo sábado, amanhã, a partir das 21 horas ou 23 horas, nós vamos saber os detalhes dessa promoção exatamente com a Ana Lúcia, que é a nossa convidada de hoje para falar do Baile das Máscaras que acontece no Sertão Mineiro. Boa tarde, Ana Lúcia. Boa tarde, Eduardo. É um prazer recebê-la. Muito obrigada aí pelo convite. Nós estamos aí vindo divulgar o nosso baile no sábado, né, que acontece a partir das 23 horas no Sertão Mineiro. E esse baile, ele vem resgatar aí esses bailes de clube, de salão, né, que antigamente as pessoas estavam acostumadas a ir, se fantasiar, se produzir para esses bailes. E é isso que a gente está buscando, resgatar isso aí. Você veio a caráter. Isso, aí aqui uma produção de Nino e a gente veio para poder já divulgar o Baile das Máscaras. E né, já que dá uma sugestão, olha, você pode ir com a máscara fixada no rosto mesmo. Também, né, é. Aí a pessoa pode estar indo com fantasias também, e aí já a produção fica por conta, né? Cada um Sim. na sua produção, acho que vai ficar bem interessante. Além do Baile das Máscaras, né, que você promove no sábado, amanhã, hoje, você também tem uma atração que daqui a pouquinho nós vamos falar a respeito, né? Mas você dizia que o Baile das Máscaras resgata um carnaval tradicional, né? Nós estamos precisando desse resgate, não é, Ana? Isso, porque hoje a gente só tem mais aquele... carnaval de rua, né? Em que as pessoas vão assim apenas aquele baile de axé e o carnaval de clube, de salão ficou um pouquinho esquecido, né? E é uma coisa que o pessoal gostava de estar se fantasiando, de estar fazendo grupos de pessoas para poder estar indo no clube e as marchinhas, né? Que a gente está ouvindo aí Sim. ao fundo, as marchinhas de carnaval. Então é isso que é um carnaval assim. Quer não dizer, é que ele o baile seja... de máscaras vai ser movido a marchinhas. Isso, marchinha e aquele batuquezinho também gostoso, Sim. né? De percussão, aquele instrumento de percussão, né? E também alguma coisa que a gente hoje ouve Sim. também, né? Uma mistura que vai estar fazendo... Para agradar gregos e troianos, isso, não é? Isso. Agora, como é que a pessoa vai poder ter acesso ao baile de máscaras? Ela compra a mesa... E tem de ir rigorosamente com a máscara, não entra não, sem máscara? Não, a gente está deixando a liberdade da pessoa, né? Da opção dela de estar indo de máscara ou com uma fantasia, né? Mas pode estar indo também da maneira como ela gostar, né? De estar se divertindo. E o baile vai ser reserva de mesas ou de ingressos também, Sim. tá? Então a gente tem aí os telefones por onde estão sendo feitas as reservas de mesas e ingressos para que as pessoas possam estar indo nesse baile. Uhum. Bom, vocês estão percebendo que há uma marchinha aí gostosa no fundo, não é? Isso. É porque a Ana, aliás, ela não veio sozinha para os estúdios da TV Rio, não. Ela veio acompanhada e muito bem acompanhada. Muito bem acompanhada, né? É o pessoal, vamos fazer mais um pouquinho de mistério, é o pessoal que vai acompanhá-la no baile de máscaras. Isso, eles vão estar fazendo o baile de máscaras com as marchinhas, com os instrumentos de percussão também, fazendo aquele movimento de bateria, né? Que como nós temos aqui o bloco Pirapirô, então uhum. parte dos integrantes vão Sim. estar fazendo. Então vai ser aquele carnaval mesmo de o pessoal aqui gosta. Uma fã premiada do carnaval. Isso, né? Já pegando a semana antes do carnaval para a gente já estar embalando para o carnaval, né? Para a semana que vem. Bom, o baile de máscaras, então, esse baile vai ter a presença, não é? A participação da banda Pirão de Peixe, não é? É o seguinte, o pessoal... Pirão de Peixe não veio com máscaras, não. Mas veio todo mundo de óculos escuros, né? Então, olha só a moçada que está aí conosco. Essa canção
pescador, arrede, meu amor, só peixe, em Piraporé, só peixe, em Piraporá. Pererê, pererê, caboclo d'água. Pererê, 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 caboclo d'água. Pererê, pererê, pererê. Pererê, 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 caboclo d'água. Pererê, pererê, pererê. Pererê, pererê, pererê. Meu rio São Francisco, do mestre Zé Tomé. Sabelê, Pirapapumbê, Pirapirô, Pirapapumbê, dança Sabelê, Pirapapumbê, Pirapirô, Pirapora queimada, das caixinhas dos carnavais. Pescador, para ser uma fantasia, vai virar meu amor. Salto peixe, em Piraporé. Salto peixe, em Piraporá. Ah, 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 ah. E aí, pô? Pererê, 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 caboclo d'água. Pererê, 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 caboclo d'água. Pererê, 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 pererê. Caboclo d'água, pererê, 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 Pirapora querida, doce cantos, dois carnavais, és meu canto, bonita, a dona do meu carnaval, peixe, pescador, arrede, arrede, é vida meu amor, salto peixe, em Piraporé, salto peixe, em Piraporá. Pererê, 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 caboclo d'água. Pererê, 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 caboclo d'água. Pererê, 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 caboclo d'água. Pererê, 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 pererê. Zé Tomé, do samba Cecílio, da orquestra, meu rio, meu samba, meu amor. Pirapapumbê, dança Zabelê, Pirapapumbê, Pirapirô, Pirapapumbê. Sabelê, Pirapapumbê, Pirapirô. Pode crer. Inácio Loyola. Boa tarde, Inácio. Boa tarde, meu amigo. Você está aí com o pirão de peixe do lado? Graças muito bem acompanhado. Graças a Deus, muito bem acompanhado. Com pimenta ou sem pimenta, é um pirão de peixe. Pirão de peixe. Muito bom tê-lo aqui novamente conosco no programa, não é? Mais uma vez trazendo essa música maravilhosa, acompanhado aí do Rafael na bateria. Rafael, tudo bem, Rafael? Não é? Temos o DJ Pena na percussão, não é? O Dimel, pode crer. O surdo, ainda o Adão no banjo, né? E também no chocalho. É uma almoçada boa, né? Graças a Deus, né? Essa almoçada maravilhosa, né? Que sempre nos acompanha nos carnavais, né? Uma parte do Pirapirô também, né? Que a gente sempre está juntos. Que bom, né? E eu estava falando aqui com a Ana, não é? Vocês conhecem a Ana, né? Nervosa. Eu estava conversando com ela aqui a respeito de amanhã, sábado, vocês estarem
não é? No baile de máscaras, mas hoje, sexta-feira, vocês vão estar no Taberna, não é isso? Isso, vamos estar lá no Taberna, né? O Inácio fazendo aquele som, né? Que ele sempre está fazendo lá com a gente. Uma cantoria já com a partir das 7 horas. Daqui a pouco. Mas daqui a pouco. Às 10 estaremos. Da outra vez que você esteve aqui, você também esteve lá no Taberna. Sim, não sim é? No Taberna. Está viciado na coisa. Rapaz, já. Né? Taberna, assim, um espaço maravilhoso, né? A gente participou desde o início. Então tem sempre aquela emoção maior, né? Sempre tocar no Taberna. Né? Eu queria até parabenizá-lo de público, não é? Pelo trabalho do CD, né? Que você deixou comigo. Ah, sim, deixei. E me tornei um expert no seu trabalho. Falei, agora eu pego ele, agora vamos começar, né? Cara a cara, mas hoje você não vai ver nada daquilo que não, eu disse. Não. Hoje a gente está aqui, né, apresentando, né, realmente, né, a banda Pirão de Peixe, né, e vamos trabalhar, né, nesse sábado, né, no baile de máscara, esse baile maravilhoso, onde a gente vai trabalhar marchinhas e samba, né, então certo. Vamos passar pelas marchas, né, aquelas marchinhas antigas, gostosas, né, algumas atuais, né, e como também o samba, né, faz parte do jogo. Nós queremos cumprimentar também aqui a Ângela Machado, que está conosco aqui, não é? Que mais uma vez é responsável, a culpa é toda dela, né? Vocês estarem aqui mais uma vez, né? E nós temos ali também, como diz, na beira do Rio, né? Uma mulher prenha, né? Exatamente. Pode crer. Uma mulher. Eu não conheço, prazer. Barraqueira. Está grávida, é, não é? Esposa do Rafa. Esposa do Rafa? Do Rafa. Ah, vai ser papai pela primeira vez, é, Rafa? Pela segunda, já virou carnaval. Então tá, gente, ora, no clima de carnaval, nós vamos voltar daqui a pouquinho para conhecer um pouco mais do trabalho das marchinhas carnavalescas com Inácio Loyola e a banda Pirão de Peixe e a participação da Ana Lúcia, não é, que está promovendo aí o baile de máscaras amanhã, a partir das 23 horas, não é isso? Lá no Sertão Mineiro. A gente volta já.